inscreva-se, ative o sininho e prepare seu coração. Que Deus abençoe você e sua família. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza
e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve, encontra descanso. Quem o busca, encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre, porque o Senhor é bom e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve, encontra descanso. Quem o busca, encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre, porque o Senhor é bom e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida.
Quem o serve, encontra descanso. Quem o busca, encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve, encontra descanso. Quem o busca, encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve, encontra descanso. Quem o busca, encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador,
pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a Ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus, não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a Ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus, não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a Ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus, não fomos nós que escolhemos existir,
Foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam: o Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam: o Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças,
e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve, encontra descanso. Quem o busca, encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve, encontra descanso. Quem o busca, encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar.
Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam: o Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias. Tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam: o Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias. Tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações,
alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam: o Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam: o Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor,
ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam: o Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam: o Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza,
e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve, encontra descanso. Quem o busca, encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus, não fomos nós que escolhemos existir, foi ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve, encontra descanso. Quem o busca, encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus, não fomos nós que escolhemos existir, foi ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida.
Quem o serve, encontra descanso. Quem o busca, encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve, encontra descanso. Quem o busca, encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve, encontra descanso. Quem o busca, encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador,
pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a Ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus, não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a Ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam. O Senhor é Deus, não fomos nós que escolhemos existir, foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças, e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom, e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Aclame ao Senhor toda a terra. Que cada voz, cada coração e cada fôlego louvem o nome do Deus Altíssimo. Que os mares ecoem sua grandeza, e as montanhas se dobrem em reverência diante da sua majestade. Pois ele é digno de toda adoração, e a sua glória enche os céus e a terra. Sirvam ao Senhor com alegria, não com fardos ou queixas, mas com um coração leve, cheio de amor e gratidão. A presença dele é fonte de vida. Quem o serve encontra descanso. Quem o busca encontra sentido. Venham diante dele com cânticos de júbilo, porque a verdadeira felicidade não está nas riquezas ou nos aplausos, mas em estar na presença daquele que nos conhece pelo nome. Alegre-se diante do trono do Criador, pois até as lágrimas se tornam orações quando entregues a Ele. Saibam, reconheçam e nunca se esqueçam.
O Senhor é Deus. Não fomos nós que escolhemos existir. Foi Ele quem nos formou com suas próprias mãos, quem soprou vida em nossos pulmões e propósito em nossa alma. Somos o seu povo, ovelhas do seu pasto, guiados por um pastor que jamais abandona o rebanho. Entrem pelos portões do Senhor com ações de graças e adentrem os seus átrios com louvor nos lábios e amor no coração. Não venham de mãos vazias, tragam gratidão. Agradeçam-lhe não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas que moldaram o seu caráter e fortaleceram a fé. Cada dia é um presente, cada amanhecer é uma chance de recomeçar. Bendito seja o nome do Senhor, ontem, hoje e sempre. Porque o Senhor é bom e a sua bondade não muda. Mesmo quando o mundo se torna incerto, a fidelidade dele permanece como um farol em meio à escuridão. O seu amor dura para sempre, atravessa gerações, alcança filhos, netos e todos os que ainda virão. Nenhuma palavra dele cai por terra, nenhuma promessa se perde no tempo. Por isso, cante, cante mesmo quando o coração chora. Cante porque ele continua sendo Deus. Cante porque ele é digno. Cante porque, no meio do louvor, ele habita e transforma tudo ao redor. E que todo ser que respira diga: glória ao Senhor, para todos sempre. Amém. Canal Última Trombeta. Aqui revelamos os sinais do fim e as promessas da palavra. Inscreva-se, ative o sininho e permaneça em vigilância, porque o que vem a seguir vai abrir seus olhos como nunca antes.